O universo dos pets cresce a cada ano. Em 2018, faturou mais de 20 bilhões de reais. Isso só no Brasil, que inclusive já ocupa a segunda posição de faturamento mundial no ramo, perdendo apenas para a China. Serviços como hotelaria, creche, transporte e estética são oferecidos em pet shops. Aqui em Jacareí, a Sandra tem um espaço para atender cães e gatos. E para ela, a segurança dos animais precisa entrar na lista de prioridades. Eu sou dona de pet, eu entendo que eu gostaria de ter um lugar que eu sentisse a segurança quando eu entrasse. A ideia é da gente formar, deixar ele todo monitorado, todo o sistema pronto, né? Justamente para que o dono se sinta confortável em deixar o pet aqui, para que a minha equipe se sinta confortável em estar trabalhando com aquele pet, para que aquele pet também se sinta seguro. E foi pensando em segurança que a vereadora Sônia Patas da Amizade, em parceria com o vereador Paulinho do Esporte, criou uma lei que obriga pet shops e clínicas veterinárias a instalarem circuito interno de filmagem nas dependências onde são realizados banho e tosa nos animais. A ideia de colocar esse projeto de lei é justamente pelas reclamações que nós temos de maus tratos, né, durante o banho e tosa. Não são todas as clínicas que acontece isso, né? Mas acontece, a gente sabe que acontece. Já aconteceu com um cachorro meu, né? De vir machucadinho. E, então, a ideia principal desse projeto não é para pequenos machucados, são para espancamentos de cachorro. Segundo a autora do projeto, o sistema de câmeras pode proteger, além do animal, o proprietário do estabelecimento, proporcionar aos donos dos pets um ambiente confiável, oferecer ferramentas para as equipes de trabalho avaliarem o dia a dia, melhorando a qualidade do atendimento e, assim, conquistando credibilidade. Não é só o sistema de câmera aqui no Vila Cão, é a segurança para o dono acompanhar tudo o que acontece dentro da sala de banho e tosa. A maioria dos banhos e tosas são naquela sala fechada, o dono entra e aí o que aconteceu com o meu pet lá dentro? Aqui a gente fez todo um ambiente para que o dono chegue e já sinta a segurança naturalmente, para que a gente não tenha que falar a respeito, nossa, olha, o meu lugar é um lugar seguro. Não, meu lugar, ele já aparenta, ele já mostra que é um lugar seguro. Para a vereadora, o sistema de câmeras é um investimento e vai começar a valer no fim de 2019. Essa lei, ela teve 180 dias a partir da data de publicação, foi em junho, então em dezembro já está valendo, né? E eu mesma vou estar fiscalizando os banho e tosa, porque a gente sabe, né, a dificuldade de fiscalização, mas a gente vai estar fazendo uma campanha aí para estar averiguando se todos os locais colocaram.